E você vai ver a seguir, a baixa procura por vacinas aqui no Amazonas tem preocupado autoridades de saúde. Os detalhes daqui a pouco, até já.
E de zero quilômetro no quarto prêmio, além de 3 mil no primeiro, no segundo e no terceiro prêmio, e mais 10 prêmios de R$500 no Giro da Sorte, tudo por apenas R$2. Ao adquirir o Amazonas da Sorte, você contribui com a Pai Brasil e concorre a valiosos prêmios. Compre sem sair de casa pelo site, aplicativo e WhatsApp, ou em um ponto de revendas perto de você. Certificado de contribuição Amazonas da Sorte, sua felicidade é aqui. Estamos de volta com a Crítica da TV e, olha, caiu bastante a procura por vacinas aqui no Amazonas. A expectativa dos torcedores de Caprichoso e Garantido para a Live Parintins, que acontece amanhã na Arena do Bumbódromo. Até já.
no primeiro, no segundo e no terceiro prêmio e mais 10 prêmios de R$500 no Giro da Sorte. Tudo por apenas R$2. Ao adquirir o Amazonas da Sorte, você contribui com a Pai Brasil e concorre a valiosos prêmios. Compre sem sair de casa pelo site, aplicativo e WhatsApp ou em um ponto de revendas perto de você. Certificado de contribuição Amazonas da Sorte. Sua felicidade é aqui. A gente fala agora do Festival Folclórico de Parintins. A primeira noite de disputa entre os bois Caprichoso e Garantido seria hoje. Mas a pandemia do novo coronavírus fez com que a festa fosse adiada. E antes de eu encerrar, quero mandar um super beijo para todo mundo que está acompanhando a nossa programação pelo YouTube, viu, gente? Muito obrigada para você que está nos dando a sua audiência pelo YouTube. Muito obrigada de coração. E a gente vai ficando por aqui. Lembrando que amanhã, quem está aqui no comando da Crítica na TV é a Rosiane Chagas. Muito boa noite para você. Um excelente fim de semana. Até segunda.